Mas ele não tava lá. Só mais um time que retração, por exemplo, o cara não pega a bola, ele vem contra o lado. O cara faz mal pra ele, ele passa no meio. Pra quem tá no meio, tem que ter maior. Tem que acompanhar. Os laterais e os zagueiros já estão marcando muito, entendeu?